Chamamos para fazer uso da palavra o senhor MacGyver Borba Dias, presidente da Câmara Municipal de Vereadores. Boa noite a todos. Gostaria de me autodescrever. Sou um homem moreno, cabelos pretos, levemente grisalhos, 1,90 m, 90 kg, casaco, calças azul marinho e sapato preto. Bom, prefeito, hoje, nesse momento tão importante, e eu agradeço a Deus, primeiramente, por estar aqui nesse momento. Eu lembro da primeira indicação que eu fiz como vereador, lá em 2021, sugestão do meu amigo Leandro Balardim, na época, que eu fizesse uma indicação para que o município se cadastrasse junto ao Teacoli, para que fosse contemplado aqui em Cachoeira do Sul. E foi uma sugestão que o prefeito nos apresentou, e assim a gente começou uma grande luta. O município se cadastrou, e aos poucos, ao longo da jornada, a gente vai aprendendo, minha amiga Elisandra, que não é nem um pouco fácil ser pai e principalmente mãe atípica. Enquanto os colegas da mesa falavam, eu via nos olhos da Elisandra lágrimas de emoção. Ninguém melhor que Elisandra Duarte, que está aqui emocionada nesse momento, sabe da luta, da dificuldade de ser uma mãe atípica e principalmente valorizar a causa e a luta, porque é uma luta constante, é uma luta silenciosa e que muitas pessoas, sem uma rede de apoio, passam muitas dificuldades. E eu que conheço um pouquinho da caminhada de Elisandra, que ajudou muitas mães, muitas famílias e muitas pessoas que passaram muitas dificuldades, principalmente levando os seus filhos em Caçapava, muitas vezes crianças que tiveram dificuldade de estar nos veículos, que precisavam enfrentar o caminho de muitas mães que por muitas vezes iam só com um dinheirinho curtinho para poder comprar uma alimentação lá em Caçapava de uma vontade. A gente sabe que a conquista, meu amigo Jairo, desses 1.200 atendimentos por mês e dessas 150 crianças que vão ser atendidas aqui, é algo maravilhoso, é algo que entra para a história do nosso município. E a gente sabe que não é fácil. Meu amigo Márcio Gomes, que agora foi eleito diretor regional do MOAB no Brasil, diretor regional do Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, que é outro lutador, outro que defende a causa autista e sabe das dificuldades que os pais atípicos enfrentam. Eu sei que vocês hoje é um momento de muita alegria e de muita emoção, mas a gente precisa valorizar principalmente as pessoas que estiveram envolvidas, porque a gente sabe que foi uma luta difícil, uma luta pesada e que exigiu muito esforço, Simão, muito esforço, empenho e dedicação para que nesta noite a gente pudesse estar aqui comemorando a inauguração do CAS Teacoli em Cachoeira do Sul. Vida longa a pai, vida longa ao CAS Teacoli, e muitos pais podem ter a tranquilidade que hoje os seus filhos vão poder ser atendidos e muito bem atendidos por essas profissionais que são maravilhosas que estão aqui hoje, com o respeito e também a qualidade de atendimento que todas essas crianças cachoeirenses merecem. Muito obrigado.